Aí, rapaziada, estamos chegando aqui na aduana dos Pajata. Parar aqui pra nós encontrar o cara que vai ajudar nós aí, ó. Ah, é? Vai ter um cara? Ele vai fazer o papel pra nós, tá ligado? Para poder. Que é ele? Você conhece? Ingresso à aduana. Caminhões aqui. Cara, eu nunca vim aqui, isso que é foda, tá ligado? Mano, caminhão lá, eu acho, né? Não, é, vamos ali. Mas como que cor o cara tá? Hã? Que cor de roupa? Não, não sei, tá dentro de algum desses escritórios, mas tem que achar ele agora. Nossa, os caras pararam naquele posto ali, mas esse posto aqui era bem melhor, ó. Eles acharam que ali era o último. Não, mano. Aqui é o último, ó. Costa aqui, deixa que eu desenrolo, tá? Deixa eu ver um canto aqui, rapaziada, como é que... Não sei se é pra cá, se é pra lá, deve ser alguma dessas salas aqui, ó. Desse, eu acho que nós não precisamos entrar lá, entendeu? Porque nós estamos vazios. A aduana ali é somente pra quem tá carregado, entendeu, rapaziada? Acho que nós conseguimos dar um migué aqui e sair vazado. Eu não saio aqui, aqui, ó. Não, sai sim. Eu acho que é ali embaixo, vamos ver aqui, rapaziada. Rapaziada, aqui, pelo que eu tô entendendo, quem tá entrando no Chile é por aqui, ó, entrada Chile. E quem tá saindo é por ali, tá ligado? Eu acho que é basicamente isso aí, ó. Esses caminhões tão voltando de lá, ó. Eu ia lá, do cara fez assim, não, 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 e mandou vir pra cá. Daí eu acho que nós é aqui, rapaziada. Espera esse cara puxar ali, nós já vai vazar. Rapaziada, que burocracia, mano. Entramos aqui na aduana. Tive que ir a pé lá embaixo, porque o cara não sabia que eu tava vindo vazio, mano. Aí tem um papel que chama MIC. É esse papel aqui, ó. É esse papel aqui que me faz a liberação da... de entrada e saída das aduanas. E eu vim com o MIC da Argentina, certo? Aqui tem que fazer o MIC pro Chile. Por isso que deu essa enroscada. Então os brasileiros aqui estão bipando no rádio. E agora a gente vai adentrar pra aduana e daí fazer os corre. Eu vou até aqui por fora. Junto com esse brasileiro aqui, ó. Porque os brasileiros foram tudo por aqui, ó. Eu não sei qual que é as cargas peligrosas. Cargas não sei o que. Sei lá, é tanta saída aqui. Zona de inspeção e estacionamento. Aqui, estacionamento. Aqui tem outro estacionamento. Pra lá tem outro estacionamento. Você fica muito perdido, tá ligado? Vamos comigo, eu vou aprendendo junto com vocês. Ah, ali tá os caras que eu passei, os brasileiros ali, ó. Aqui eu vi que tem bastante caminhão brasileiro. Tem o pessoal da Marvel ali, ó. Aquelas câmeras frias do canto lá, é tudo brasileiro lá, ó. Vamos lá pro canto deles lá. Tem até um banner da transportadora Falcão, aquela aqui lá de Londrina. Tem bastante caminhão aqui, rapaziada. Vambora. Vamos aprendendo junto com vocês aí, né? E a montanha tá aqui, ó, os Andes aí, ó. Cercado de montanha. Vamos ali fazer o trâmite e eu mostro pra vocês mais ou menos. Depois a gente já sai daqui, vambora. Rapaziada, finalizamos nossos trâmites. Graças a Deus, nossa, deu tudo certo. Uma moça ali conseguiu auxiliar a gente. Deu boa. E é o seguinte, a gente já conseguiu os 7 carimbos que precisa. São 7 carimbos
pra poder fazer a liberação na portaria. Tá? São esses 7 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 carimbos. Tem que ter os 7 carimbos pra poder liberar. A gente fez a... A gente carimbou o nosso passaporte. Enfim, eu cheguei e tive que parar lá fora. Por quê? O meu agente, que eles falam aqui, né? Que ajuda a fazer a papelada, não me avisou. É, não sabia que tava vindo no vazio, eu achou que tava carregado. Daí, pra eu entrar na aduana, ele teve que fazer um papel pra mim, um mic. Que daí ele fez um mic pra mim entrar aqui na aduana. Beleza. Aí eu tive que parar lá fora, vim a pé, achei os containers aqui, tem vários containers, tem que ver qual que é o que atende tipo, quando você for vir, né? E daí ele fez um papel pra mim. Daí eu voltei lá na portaria, mandando um monte a pé, né, mano? O sol. E daí a gente voltou lá na portaria, beleza, o cara liberou. Aí a gente entrou aqui na aduana, estacionou aqui no estacionamento. Voltou lá no container, daí tinha uma moça ali que ajuda a fazer a papelada, levou nós lá embaixo. Nossa. Aí lá tem uma salona. Aí, rapaziada, lá nessa sala tem vários guichês, como se fosse uma casa lotérica. No começo, quando você vem falar com o primeiro segurança na portaria, já tem que falar com ele ali. Ele já assina um negócio atrás da sua folha. Aí você vem na primeira cabine, carimba, e já paga. Vai na segunda cabine, carimba, e já paga. Aí você não vai na terceira cabine, você vai lá no final da sala, daí lá a mulher faz um outro papel e você volta na terceira cabine. Aí depois você vem na quarta e na quinta cabine. Então, tipo assim, ali são 9 lugares, são 7, 9 lugares que você precisa passar pra você poder conseguir sair. Aí depois eu voltei ali, pedi pro cara conferir pra mim, ele me mostrou, tem uma folha ali. A gente carimbou os passaportes lá dentro também, fez a desmigração da Argentina e já fizemos pro Chile. Agora lá embaixo, na outra aduana do Chile, eu não sei se não precisa parar. Mas eu acho que sim. Ó, um brasileiro filmando aqui, ó. Dá um salve pra ele aí, dá um salve pra ele, ó. Aí, ó. Ó os meninos. Valeu, mano. É um dos rapazes. É um cumprimento. Só pra dar um migué. Vambora, né? Tamo vazio. Ó, esses aí estão tudo vazio também, ó. Vamos meter marcha. Então é isso aí, rapaziada. Trâmites feitos. Vamos sair na aduana, vamos entrar no Chile. Eu vou gravando mais pra vocês, que hoje vai acontecer muita coisa. Vai sair muito vídeo separado aqui no canal. Meus amigos, já estamos aqui subindo a Cordilheira dos Andes, depois de 3 mil quilômetros, quer ver quantos km? É 3.010 quilômetros rodados de Londrina até aqui, rapaziada. Estamos literalmente subindo a Cordilheira dos Andes. Na verdade, já estou subindo já faz algumas horas, mano. Desde que a gente saiu lá da aduana, né? Agora é só subida, é só subida, é só subida, mano. Aqui vamos, rapaziada. Ó! O que será que é esses negócios que eu tô vendo meio que de madeira? Será que é onde passava o trem, viado? Aqui? Acho que é, né? É aí, rapaziada, onde passava o trem. É meio que um trilho de trem abandonado, né, velho? Sim. E agora os brasileiros aí, ó. Ó os brasileiros. É. E agora a gente tá chegando perto das montanhas com gelo. Por mais que tá fora de temporada, o gelo tá derretendo, mas tem um gelo ainda. Aqui, ó, filma aí, olha que legal a estrutura. Aqui, ó. Passar aqui. Passei que ela tá de volta. Mano, é muito bonito, velho. Ó. Ó. E aqui já. Ó, mano, olha aqui, ó, como tá frio aqui já, o vento. Abre seu vidro. Abre seu vidro. Nossa, viado, mó ventão gelado, rapaziada. Ventão gelado, velho. Isso aqui é tudo neve, ó. Filma aí pra frente aí. Olha aí, rapaziada. Tudo neve. Tamo na neve. Mano, daqui a pouco tamo chegando no Chile e a temperatura. Não, né, já tá no Chile. Não, não atravessou ainda, não. Será? Estamos na Argentina ainda. Não estamos no Chile ainda. Aquela imigração lá atrás? Não, lá era uma aduana só. Ah, entendi. É pra frente aí do Chile. Ah, tem Wi-Fi no túnel, viado. Zona Wi-Fi. Seu Wi-Fi. Tá bom. Aí, vamos passar. Linha do trem abandonada. Olha lá, família. Deixa eu dar um foco. Pegar ali uma. Aí. Proibido estacionar. Zona Wi-Fi. É pra emergência, né? Trem. É louco, olha o túnel, passando no túnel. É o seguinte, rapaziada, lá na frente eles vão revistar o caminhão inteiro. Vai entrar o caminhão e vai sair um pouco. Não pode ter comida, não pode ter quase nada. Não dá pra fazer outra passagem. Pode, já tá esfriando. Tá. Bora, bom dia, senhor Jorge, boa tarde, bom dia. Cara, eu tenho. Também contigo lá na saída, já não cansou, tio? Ah, tá vindo bem na maciotinha aqui, né? Aproveitando pra subir embalado, câmbia. Positivo, tá feito. Tá na Libertadores, ah, positivo, é ali que eles abrem pra vistoriar tudo? Positivo, mata preto, daí eles revisam tudo, né? Ah, câmbia.
positivo, bom. Acompanhando os caminhões aqui, vem aqui na fila, né? Ah, pode ir, então a próxima fila que eu ver aqui eu já fico atrás. Ah, não, positivo então, não, show de bola. Essa é a reportagem. Isso aqui na época de inverno deve ficar tudo virado em neve, né? Acho que é esse cara aí, ó, que deu uma. Aí, ó. Chica pra nós, ó. É ele mesmo. A neve aí, rapaziada. Do lado, viado, a neve, mano. Cê é louco, galera. É louco, cachoeiro. Mas essa neve ela tá meio suja porque não tem demorado, mas ó. É, mas é neve. É. É gelo, filho. É gelo. É louco, cachoeiro. Olha isso aí, mano. Olha. Já tá um vento gelado aqui. Tá gelado, né? Enfim, vamos gravando tudo pra vocês. Daqui a pouquinho vamos revirar meu caminhão, mano. Tomara que dê tudo certo e libera nós pra nós seguir viagem. Aí depois é os caracoles, tá ligado? Sim. Que é onde eu mais quero chegar, né? Isso, sim, ó. Vou levantar o drone, vou deixar o drone lá, não sei na onde, nós vai vir, tá ligado? Sim. Vai ser massa, tá ligado? Bora pro vídeo. Lembrando que tem uma série de vídeos aqui no nosso canal, no canal do Barreto, no canal do Renato, no canal da Dani, no canal do Léo, do Thiago, do Renan. Faltou mais alguém? Acho que foi tudo, hein? Todo mundo. Aqui, ó. A terra, quando ela vai pro degelo, como é que ela invade a pista? Isso é verdade. E você vê um pouquinho de água escoando, tá ligado, rapaziada? Aqui vamos. Ele falou que ela vai passar mais um túnel. Ó, Vina Del Mar, 200 km, é onde nós vamos hoje, ó. Vina Del Mar. E depois é La Serena. Nós vamos pela margem, tá ligado? Top. Aí de La Serena nós volta tudo pra trás. La Serena vai ser o nosso destino final. Final, já? Ah, mas tá tão legal, cara. Ah, mas vai mais uns 2 dias. Ah, tá. Aqui é uma parada, eu acho que tem comida, tá ligado? Mas, mano, eu acho bom nós se adiantar, mas tem bolacha que nós se vira por hoje. É, então. Porque tô, depois. Eu tô na larica, parça. Então, mas eu não quero. Se eu não parar pra comer, o bagulho vai ficar louco nesse caminhão, mano. Não quero perder muito tempo lá na frente pra não ficar. Ixi, viado, é aqui, mano. Não, é mais pra frente, é esse pedágio. Moquê, se joga a coisa já moquê. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos passar mais um pedágiozinho aqui, né? Estamos no meio da Cordilheira dos Andes, rapaziada. Muito massa, mano. Montante de caminhão. Olha o cara veio. Vamos que vamos, rapaziada. Então é isso daí. Vai acompanhando aí e marcha. Aqui acho que nós já pagamos lá embaixo, tá ligado? Será, mano? Aqui tudo paga, velho. Esse pedágio nós já pagamos, tá ligado? Sim, marcha. É liberado aqui. É, né? Pode passar. Tá liberado, meu parceiro. Igual esse pedágio, eles cobraram lá na aduana, entendeu? Então aqui nós já pode passar direto. Já foi pago lá embaixo. Tipo, eles já pagam que é pra, não, tipo, pra ninguém evadir, tá ligado? Sim. Vamos passar um túnel agora, rapaziada. Túnel gigante, velho. Mano, olha isso, velho. É verdade. Coisa linda, hein, mano? É muito bonita a paisagem, galera. Se você tiver a oportunidade de vir um dia, vem sem medo. É, tipo assim, é burocracia. Pro caminhão vir é bem pior. De carro e de moto não é tão suave. É burocracia e você gasta muito dinheiro. Tem que trazer bastante dinheiro, porque tudo é caro pra comprar. E também tem que ter caixa de cozinha no caminhão. Você que for vir de caminhão, não venha sem caixa de cozinha igual eu vim, mano. Aqui não é passar por. Não, vai entrar comida. dentro do. Olha, né? Tá entrando dentro dessa montanha, família. Túnel Internacional Cristo Redentor. Toma! Entramos, velho. Puxando fila agora. Vamos puxando fila o quê? Puxando fila? Acelerando. Não, nós vamos puxando fila que nós não pode passar ninguém. Ah, tá. Achei que era. Na frente vão vistoriar o nosso caminhão inteiro. Achei que era pra puxar a fila pra sair no depois, gás. Depois, quando nós chegar lá, quando a gente não tiver mais nada pra fazer, eu quero gravar um vídeo falando como que você tem que fazer, tudo tintim por tintim pra ajudar quem quer vir, tá? Certo. Eu assisti vários vídeos, mas não era nenhum, era um vídeo meio que completão, entendeu? Então eu quero fazer um vídeo meio que institucional, mais ou menos, pra vocês entenderem. Educacional, que institucional? É. Não, é institucional, pra você aprender, entendeu? É educacional, mano. Então tá. Vambora, vamos parar ali, eu filmo mais pra vocês, tá? Partiu. Aí, rapaziada, tá entrando aqui num lugar que eles vão vistoriar os caminhão. Caminhões, lado de lá. Vamos pra cá então. Veículos. Livianos. Livianos. E rapaz, já esfriou aqui, mano. Já tá 15 graus, mano. Sério? 15 graus já. Do lado da neve. Vambora, rapaziada. Vamos parar aqui na fila aqui agora. Os caminhões é pelo meio. Vai dar boa, se Deus quiser. Você é louco. Que medo que eu tô, mano. O cara fica apreensivo, né, velho? Ah, tem um brasileiro aqui na frente, ó. Bora. Bueno, me siento, é minha primeira vez. Isso. Uma declaração jurada. Declaração? Declaração
Gracias, gracias. Hunter. Yes, hunters. Hunters. Isso. Ai, graças. Somente câmeras para vlog, vídeo. Já. Drone, tudo mil. Aí, papel higiênico. Drones, onde estão? Drone. Drone. Drone, já. Drone. Câmera. Somente duas câmeras. Somente câmera. Digital. Isso. Mostra-me isso aqui abaixo, por favor. Geladeira? Já. Nada bebida. De somente bebida? Perfeito. Fruta? Verdura? Nada. Nada. Ajo? Nada. Pipoca? Nada. Já. Na outra. Acá. Somente chips? Já. Nutella? Ok. Miel? Bolacha? Miel? Não. Nada. Nada. Já. Preciso ver aqui arriba. Tá. Acá. Chuta. Somente roupas. Pero mueve um pouco. Para ver el, para ver el fondo. Visualiza. Já. Ok. Perfeito. Acá. Somente roupa. Já. Igual as outras. Ok. Perfeito. Necessito lo último. Que levantemos na cama. Levantar a cama? Por favor. Tá. Já. Vale. Eso. Junto. Acá. Allá, ah, vamos. Pero... Ya lo toco. Gracias. Acá. Ese no, no abre. ¿No abre? No abre. No abre. ¿Por qué no? No tengo. Sí abre. Ah, ah, ya. Disculpa, nunca abrí. Esa es la caja de seguridad. Nunca abrí. La caja fuerte. Acá. Esa es la caja fuerte del camión. Que me detenes. Ya. Ok, nada, no, amigo. Todo perfecto. ¿Cierto? Perfecto. Oh, ni sabía de eso. Ó, oh, tem um cofre aqui, viado. Não. Mentira. Por Deus do céu. Viado, meu caminhão tem um cofre, nem sabia. Consegui. Certo? Pegou. Graças, amigo. Graças. Como se compra um caminhão, não sabe ter um cofre? Não sei. Aí, rapaziada, conseguimos. Somos livres. O cara revirou o caminhão. Tudo, mano, olhou tudo, pediu pra abrir tudo, pra olhar tudo. Mas o cara foi gente boa demais. Gente boa, e daí eu falei pra ele, eu tava viajando, tudo amigo e tal, daí ele, não, põe nesse, liberado. E agora aí, a gente tá no Chile, o bagulho é complicado aqui, mano, e aqui, passar. Ó, ele não pediu pra abrir aqui, ó. Então, é aí que tá os bagulhos, tá ligado? Não, mas assim, rapaziada, eles olharam tudo, tá ligado? E gente boa, explicou como é a minha primeira vez, ele me mostrou as folhas, isso aqui você tem que ter, isso aqui não. Conversou bastante com a gente. Cara, legal, os caras fazendo piada ainda, se vamos a bailar em Chile. Tipo, se vamos pra alguma festa. Falei, não, estamos somente em passeio. Aí falei que a gente fazia vídeo pro YouTube e tal. Sim. E agora estamos no Chile. Ele pediu pra ver, eu abri o YouTube no canal dele, abri o seu canal e escrevi ele. Sério? Ele pediu? Pediu. Eu tava lá embaixo. Aí eu abri o seu canal e escrevi ele no seu canal. Agora ele é ser inscrito e escrevi no meu também. Aí, ó. A Neve, chegamos lá. Agora estamos no Chile oficialmente. Agora é Chile, filho. Daqui pra frente é só pra trás. Vambora. Louco. Tudo mas libertado pro lado de cá. Então é isso daí, eu vou gravando mais vídeos pra vocês. Então acompanha. Olha lá o rio. Olha lá, mano. Nossa, mano, lá embaixo. Para lá embaixo lá. Então é isso daí, um beijo, um abraço. Até o próximo vídeo, tudo revistado, tudo olhado, tudo liberado. E vamos, rapaziada, nossa viagem do Chile está apenas começando. É isso aí, um beijo, um abraço, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tamo junto.